Oi, minha gente! Bora começar mais um vídeo nesse canal? Gente, hoje é domingão e eu vou vlogar com vocês hoje o meu dia. Quero mostrar pra vocês na íntegra como que vai ser nosso domingo. E já começando na rua, por quê? Porque hoje é dia de eleição, né? Dia de segundo turno aqui em São Paulo, então a gente acabou de sair de casa. Estamos indo... Qual que a gente vai primeiro? No meu ou no seu? Vamos, Jardim Brasil primeiro. Primeiro eu vou votar, depois o Marcelo vota. Da outra vez, muita gente me perguntou lá pelo Instagram se eu continuo votando em São Paulo ou se eu já estou votando em Guarulhos. E não, a gente ainda tá votando em São Paulo. Por quê? Não sei. Gente, não sei. Já é a segunda eleição que a gente vota aqui que a gente vota em São Paulo. Tem hora que a gente fala, ah, vamos mudar pra cá, mas... Enfim, gente, como é recente que a gente mora aqui em Guarulhos, tem hora que dá vontade, tem hora que não dá. A gente nem sabe ainda como que vai ser, então, por enquanto, deixa assim. Então, a gente tá indo votar. Hoje, como eu falei, é domingão, dia de almoço prático, rápido e gostoso. Só que qual que vai ser o almoço? Eu ainda não sei, gente. Não sei. Ontem à noite o Marcelo chegou de serviço, a gente fez um churrasquinho. Ficou algumas carninhas que sobraram lá de sem assar. Eu vou ver o que vai ter, quem sabe a gente coloca de novo na churrasqueira. Eu só faço uma saladinha, um arroz pra gente almoçar. Ou tô pensando também num carreteiro, né não, Mar? Pode ser. Pode ser? Fala oi, amor. Seja simpático, minha vida. Olá. Chato não, simpático. E é isso, então bora lá votar. Hoje eu vou contar pra vocês qual que é a novidade, porque quando esse vídeo for pro ar... Já vai estar tudo certo, já tá tudo certo, na verdade. Então, mais tarde eu quero sentar e conversar com vocês direitinho pra explicar qual que vai ser essa novidade, que querendo ou não, é um sonho realizado, que a gente vai estar dando pontapé inicial aí e vocês vão fazer parte dele, tá bom? Então é isso, já se inscreve, já curte esse vídeo e bora lá! Bom, gente, a gente parou aqui, o Marcelo tava passando em frente essa borracharia e aí ele achou legal parar porque ontem as meninas que me seguem no Instagram viu o que aconteceu. O Marcelo foi trabalhar no litoral, deixa eu virar a câmera, e aí aconteceu o quê? O pneu estourou, gente, no meio da estrada, plena imigrantes, a 100 km por hora, e Deus botou a mão ali e não aconteceu nada, graças a Deus. Ficou tudo bem. E a gente tinha o step, né? Então ele trocou. Foi um belo de um susto. Mas, por via das dúvidas, como ele não manja nada, a gente trouxe o carro aqui numa borracharia. Uma pessoa de confiança. E ele tá olhando agora os pneus. E viu que precisa trocar mais dois pneus. Mais dois ou três, sei lá. E aí o Marcelo tá lá dentro com ele. Então a gente vai atrasar um pouquinho nossa votação pra trocar os pneus e ficar com a cabeça tranquila. E graças a Deus deu tudo certo. Então uma paradinha para a troca desses pneus aí. Olha só que horas são, 2h15 da tarde. Eu queria descer pra piscina, mas acho que, né, 2 horas da tarde já. Agora que eu vou fazer alguma coisa pra gente almoçar. Na verdade, pra voltar foi muito rápido. Só que eu estou em Guarulhos, a gente tem que ir até o Bom Retiro, que o Marcelo volta no Bom Retiro e eu volto no Jardim Brasil, na Zona Norte. Então, assim, é um lá e outro cá. E depois volta pra Guarulhos. Então, assim, a gente fica atravessando a cidade, né?
É, foi super rápido pra votar. O Marcelo não demorou 2 minutos e eu também. O problema foi de manhã, que a gente passou, o Marcelo viu que o rapaz lá do carro tava aberto, e aí ele quis parar pra já trocar, ver o que tinha que fazer lá, se precisava trocar alguma coisa. E aí no fim a gente trocou 2 dos pneus, e agora na outra semana a gente também, que ele não tinha mais, né, na numeração, eu não sei falar o nome do negócio, o eixo, da rebimboca, da parafuseta, do tamanho do nosso pneu. E aí semana que vem a gente vai trocar mais 2, pra deixar tudo zerado, novinho, bonitinho. Porque, gente, foi um susto, viu? Aí agora, no meio do caminho, o Marcelo falou assim: Preta, vamos fazer churrasco, que é rápido. Você faz um arroz rapidinho, uma salada, e a gente almoça. E é exatamente isso que eu vou fazer. Aí a gente passou um espetinho que tem lá perto da minha mãe. A gente já tinha saído da minha mãe, já tava sentindo nossa casa. Só que lá tem um espetinho muito gostosinho. Aí a gente passou lá, ó, compramos espetinho de linguiça apimentada, espetinho de linguiça de alho. Aí tinha também um pouquinho de coração, que eu temperei ontem pra gente comer na hora da janta. Então a gente vai fazer rapidinho aqui um churrasquinho bem básico, gente, pra comer, sentar no sofá e ficar de preguiça. Passei lá na minha mãe. A minha mãe ontem foi na feira e ela fez feira pra mim. Ai, meu Deus, como ela é maravilhosa, né? Eu não consegui ir lá ontem. Ela falou: não, me manda uma lista e aí eu faço a feira pra você. Então, tá aqui, ó, tudo na sacola. Vou tirar agora, guardar. Amanhã eu higienizo tudo, as coisas, verdura, essas coisas todas. Mas agora eu vou guardar tudo isso daqui bem rapidinho e vou tirar tudo pra vocês verem o que tem. E vou começar o almoço, né, gente? Porque senão que hora que a gente vai almoçar? Ó, gente, feirinha bem básica. Ela pegou aqui pra mim 4 mangas, jiló, que eu falei pra ela. Falei: ai, mãe, tô morrendo de vontade de comer jiló. Pepino, abobrinha. Aqui é um pimentão vermelho, só que é tipo pimenta americana, tá vendo? Ela é bem fininha. Aí pimentão normal, vermelho, também, que ela pegou. Esse aqui eu nem tinha pedido, ela que pegou, ó. É, alface, tomate, salsinha e cebolinha e cebola. Bem basicão, só pra gente começar a semana aí, porque eu não consegui ir pra lá esse fim de semana. E querendo ou não, vocês acreditam que eu ainda tenho coisa da feira? Do jeito que eu guardo, gente, conserva super bem. E então não estraga, dura tudo bonitinho na geladeira. Depois, se vocês quiserem ver como que eu guardo, como que eu conservo as coisas, deixa aqui embaixo nos comentários. E aí eu abro a minha geladeira, a gente faz um tour da minha geladeira pra vocês, tá bom? Então agora o que que eu vou fazer? Vou guardar essas coisinhas e vou começar o almoço. Que, gente, olha isso. 2 horas da tarde e eu ainda vou começar o almoço domingão. É uma janta que fala, né? Olha só, gente, coloquei batatinha pra cozinhar aqui, lavei bem ela, cortei ela em pedaços compridinhos, daqui a pouco vocês vão ver o almoço pra vocês, e só coloquei um pouquinho de sal nessa água aqui. Aí aqui, ó, tô fazendo o temperinho, coloquei azeite, meu temperinho de alho caseiro, suco de um limão, um pouquinho de sal, aí vou derrubar aqui, ó, um pouquinho de chimichurri, pra deixar ele hidratando enquanto a batata termina de cozinhar ali. Aqui, ó, cebola e salsinha. Vai ser uma batatinha temperada. Então, no finalzinho, eu coloco uma colherzinha de maionese. Mas não é salada de maionese, é uma saladinha de batata temperada. É diferente daquela que eu fiz da última vez, que eu mostrei pra vocês. Ela fica bem mais saborosa. Essa daqui fica mais azedinha. Aquela lá, ela fica bem alhuda. Essa aqui também fica, né? Porque, ó, eu sou uma pessoa que eu amo alho, então não tem jeito. Mas essa daqui fica como se fosse uma saladinha mesmo, sabe? Fica uma delícia. Façam aí, depois vocês me contam o que vocês acharam. É bem simples. Aí aqui, ó, que eu já misturei tudo, vou colocar a cebola e a salsinha picada. Aí aqui agora, ó, é só misturar tudo. E aí quando a batata estiver cozida, eu vou passar ela numa água geladinha pra ela parar o cozimento, e eu gosto dela ainda firme, sabe? Fica bem gostoso. E pronto, gente, ó, vou fazer só um pouquinho pra não ter desperdício. Aí aqui eu coloquei agora água gelada nela pra parar o cozimento. E, ó, vou jogar aqui em cima aquele temperinho que eu fiz. Aí vou misturar com cuidado pra ela não desmanchar. Eu deixei a batata mais firminha do que mais cozida, sabe? Al dente. E aí aqui a gente mistura com carinho. Já coloquei uma
colherada de maionese e vou misturar também. Mas a maionese é bem a gosto, tá, gente? Vocês coloquem se vocês quiserem. Eu vou misturar aqui, como eu tô com uma mão só, eu tô sem o tripé. Eu vou misturar aqui e já volto pra mostrar pra vocês como que ficou. Ó, gente, coloquei aqui então a batatinha, coloquei no potinho menor, tem uma farofinha, ó o vento que tá aqui. O arroz, parece que vai chover. E aqui, ó, tá uma cervejinha, uma carninha. Ó lá, gente, saiu nossa carninha, linguiçinha, pãozinho de alho. Aí a batatinha ficou aqui assim. Coloquei o arroz, a farofinha e agora a gente vai almoçar, aproveitar o domingo. Tá um dia bem lindão hoje, gente. Bom, gente, acabei de vir aqui pro quarto pra conversar com vocês um pouquinho. O filme terminou agora. Eu amo, a gente assistiu Ratatouille. A Lorena adora, o Marcelo adora, todo mundo adora. Eu não sei se vocês já assistiram, se vocês nunca assistiram, vão assistir, porque, olha, é uma delicinha pra assistir com a família. Aí agora, ó, já são 9h17 da noite, e aí eu vim aqui pro quarto pra bater um papo com vocês rapidinho e contar pra vocês, finalmente, qual é que é a surpresa que eu tô comentando por alto. Algumas meninas já até sabem o que que é, já suspeitam, outras já estão até seguindo o Instagram. Vocês são muito espertas, né? Então vocês descobrem as coisas assim, ó, rapidinho. Gente, é algo que eu sempre quis, sempre comentei com o Marcelo. Eu falava, Preto, será que se eu fizer isso, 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 dá certo? Só que a gente sempre tem medo, né, de arriscar e perder dinheiro e não dar certo e quebrar a cara e investir e depois, enfim, medo. A gente sempre tem medo e a gente sempre fica no será, no será, no será. E aí, recentemente, aconteceu de... a parceria que eu tinha com a Temperos Web, então daí vocês já conseguem imaginar o que que é. Encerrar, né? Era uma empresa, foi uma das minhas primeiras parceiras, desde quando eu comecei no Toque no Lar, com o Instagram Toque no Lar ainda. E eu tenho muita gratidão pela Carol, pela confiança, pelo carinho. E, gente, eu indicava de coração, porque sim, era tudo muito de qualidade. Bom, vocês sabem... muitas de vocês são clientes dela, aliás, muitas das meninas lá pelo Instagram ficava doida me chamando, Jéssica, o que aconteceu? E agora? E agora? E agora? E aí eu falei, Marcelo, é agora, porque eu não sei o que indicar pra elas de confiança, eu não conheço nenhuma outra empresa que venda algo de tão bom gosto como a Temperos Web vendia, de qualidade, de confiança, eu não sei o que fazer. Então... ou eu faço a minha loja e eu vendo os meus temperos, ou eu não indico mais ninguém. Aí ele falou, bom, então é isso. Então chegou a hora da gente arriscar. Se não der certo, pelo menos a gente tentou. Mas eu tenho certeza que vai dar certo. Foi bem trabalhoso, sabe, pra finalizar tudo, pra deixar tudo redondinho, pra eu chegar aqui e contar pra vocês o que que é e falar sim, gente, tá tudo certo, tá ok, e vocês já podem fazer o pedido de vocês se vocês quiserem, porque sim, gente, olha isso. Temos agora o Jazz Empório. Ai, gente, vocês não têm ideia do quanto eu tô feliz, do quanto isso é um sonho pra mim, porque é algo que eu amo, algo que eu sou realmente viciada. Vocês sabem,
Se vocês abrirem meu armário, eu tenho cestas e cestas de tempero. Eu amo. Só que assim, não é qualquer tempero que eu gosto, não é qualquer tempero que me ganha. E aí, gente, com o fim da Temperos Web, eu falei, agora é a minha vez de ter o meu tempero do jeito que eu gosto. Fui atrás de fornecedor, andei, fui atrás. E aí, gente, olha só, tudo que eu tô escolhendo pra trazer pro Jazz Empório, tudo que eu tô selecionando, todos os fornecedores que eu tô trabalhando, é tudo de muita qualidade, é tudo de confiança, é tudo do meu gosto, é tudo muito perfumado, gente, vocês não têm ideia. E aí, então, a partir de agora, né, a partir desse vídeo, eu já convido vocês a seguirem o Instagram, vou deixar aqui pra vocês no escritinho aí. É, se vocês quiserem conhecer mais, a princípio vai ser só uma loja online, eu não vou ter um lugar físico ainda, por enquanto, porque mexer com alimento, mexer com, né, não é uma coisa tão simples, então a gente tá fazendo tudo certinho. Para uma loja online, e aí para uma loja física ainda tem muita burocracia, então ainda vai demorar um pouquinho, mas sim, gente, se Deus quiser, logo logo vai ter uma loja física também. E não vai ser só temperos, tá, gente? Vai ter muita coisa legal, vai ter muita surpresa, vai ter muita coisinha minha. Ai, meu coração tá explodindo de alegria. Era essa a novidade que eu tinha pra contar pra vocês. Eu espero muito que vocês gostem, eu espero muito que quando chegar uma caixinha aí na casa de vocês, se vocês pedirem, que vocês sintam o carinho que eu tenho por cada produto que eu tô selecionando. Olha a cor desse mix aqui. Esse daqui, ó, é o mix salsa, cebola e bacon. Gente, isso aqui é maravilhoso, vocês não têm noção. Eu já tô usando, todos esses aqui já são meus, tá? Eu já tô usando, já tem alguns dias, pra sentir, pra conhecer bem. Ó, esse daqui é o mix, ó, já tá até no, na metade já. Esse daqui é o mix de salsa, cebola e alho. Aqui é pimentão desidratado. É o caldo de galinha, vai ter caldo de carne também. Gente, isso aqui é uma delícia. Esse daqui tem um pouquinho de sódio, tá? Todos os outros aqui não tem sódio. Aqui é a pimentinha do reino, olha só. Aí a gente tá estudando ainda a questão de embalagens, pra ser uma coisa bem legal, conservar sabor, aroma e tudo isso. Aí aqui, ó, vai ser o kit gin, né? Eu ainda tô selecionando o que que eu vou colocar pra ir nesse kit gin. Aqui é laranja desidratada e aqui é limão desidratado. Aqui, gente, olha a cor desse chimichurri. Ai, não, não tenho maturidade. Finalmente a gente vai ter um chimichurri bem gostoso. E aqui, ó. Ai, gente, eu tô contando pra vocês e eu tô nervosa, sabia? Tô com meu coração na garganta. E aqui é um milho com mostarda. Isso aqui pra petiscar é uma delícia, gente. Eu amo isso daqui, ó. O Murilo já comeu mais da metade, né? E aí aqui, gente, é algumas opções que eu trouxe pra casa. E vai ser tudo muito fresquinho, tudo com muita responsabilidade. Os pedidos vão ser feitos semanais. Pra chegar tudo na casa de vocês bem fresquinho, do jeito que eu gosto que chegue na minha. Mas é isso, gente. Então, quando esse vídeo for ao ar, eu já convido vocês a irem lá no Instagram, acompanharem o Jazz Empório. Vai ter muita coisa gostosa, muita coisa legal. E os pedidos vão ser feitos, por enquanto, por WhatsApp e por direct. O site ainda a gente tá vendo como que vai ser feito. Porque como eu quero tudo fresquinho, eu não quero colocar quantidade em site. Enfim, é uma logística bem complicada. A princípio, vai ser assim. A lojinha online, somente pelo Instagram. E os pedidos serão feitos pelo direct e pelo WhatsApp. E é isso, gente. Era essa surpresa que eu tinha pra contar pra vocês. Eu espero que vocês gostem. Eu tô muito, muito feliz. Eu tô muito, muito ansiosa pra começar a mandar essas coisinhas pra casa de vocês. E pra começar a liberar mais um monte de novidades lá pelo Instagram. E é isso, meu povo. Eu vou finalizar esse vídeo aqui, porque eu já falei mais do que a boca. Deixa aqui embaixo nos comentários me contando o que vocês acharam.
se vocês já suspeitavam que era isso, se vocês já sabiam. Então agora, minha gente, vou tomar um banho, colocar meu pijaminha, levar de volta meus temperos pra cozinha, né? Porque esses são meus. E é isso. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esquece de curtir, de se inscrever. E até o próximo vídeo. Um beijo grande e tchau!